É lindo. Lá perto da Tem uma pá aí? Ah, fica um foguinho aqui, agora falta só a brasa. Foi? Não sei o que. Vai, com classe, com classe, com classe, vai. Pega ali os maços velhos pra gente botar aqui no fogo. Faz Bernardo. Vamos lá, gente. Vai, nós bem? Vai, bem elegante. Bernardo. Não, não Cadê o Bernardo? vem não, vem não. Vem. Da onde? Caralho! Ai. Você sabia? Não, eu não sabia não. Eu não sabia não, eu subo agora quando o Mael disse. E esse tem carreira assim, eu